Olá, você que acompanha o 3 Quartos Cego, eu sou Danilo Sanches Ferrari, tudo bem? E hoje estou aqui para falar da polêmica da classificação indicativa de Deadpool. Eu ainda não assisti o filme, mas eu quero falar da classificação indicativa e o que eu penso dela. Mas antes, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilhe o vídeo, me segue nas redes sociais, tá tudo aí na descrição. Chama mais gente para seguir o canal, compra na Gearbest, comentem mais nos vídeos, deem mais like, compartilhem mais os vídeos, isso ajuda muito o canal. E criem um Twitter, faz muito bem vocês terem um Twitter, aí vocês podem entrar em contato comigo muito mais facilmente. É facilzinho criar um Twitter. Então vamos lá. Essa coisa de classificação indicativa começou quando eu estava na faculdade. Uma das ideias do governo Lula para tornar a programação mais adequada à família e às crianças. Eu não tenho nada contra a classificação indicativa, desde que ela seja classificação indicativa, desde que ela não seja usada para censura. Se a classificação indicativa passa a ser usada para censura, eu já tenho coisas contras. Eu não sou a favor da classificação indicativa como ferramenta de censura, não. Mas qual foi a grande polêmica que Deadpool 2 recebeu na classificação indicativa? Ele recebeu a classificação indicativa de 18 anos primeiramente. A classificação indicativa de 18 anos diz que, mesmo os filhos de 17 anos indo com os pais para o cinema, eles não poderiam assistir. O estado diz que meu filho, seu filho de 17 anos, não tá pronto para assistir um filme, mesmo que você acredite que sim. Vocês não sabem como isso me irrita. Quem é soberano para a educação dos filhos é o pai e a mãe. São os pais, os dois. E se os pais acreditam que um filho de 16, 17 anos ou até menos esteja pronto para assistir um filme de classificação 18 anos e levam o filho para assistir este determinado filme, sim, o filho pode assistir. Não é o estado que vai dizer que não. O estado não conhece uma criança, um adolescente, um jovem melhor do que os pais. Não conhece. O estado não pode ter esse poder. Isso é depender demais do estado. Eu não sou o maior estadista de todos os tempos. Eu não gosto que o estado fique se metendo em tudo. Mas eu sei que algumas coisas o estado tem que se meter, principalmente educação, saúde e segurança. Talvez um ou outro aspecto o estado até possa se meter. A classificação indicativa tem que servir para auxiliar os pais e não para servir como muleta para os pais. A classificação indicativa tem que servir para o pai e para a mãe saberem o que tem naquele filme, ou naquela série, ou naquele desenho, ou naquela música, enfim, naquela peça de teatro que seja. E aí pai e mãe, sabendo o que a classificação indicativa diz que tem naquele material, vão decidir se o filho deve ou não assistir, deve ou não consumir aquele material. Mas a decisão soberana é do pai e da mãe, não do estado. O estado pode impedir que a pessoa vá sozinha. O estado pode dizer que algo é inadequado para 18, 16 anos e impedir que sozinhas esses jovens de menos de 18 ou 16 anos vão assistir aquele série, aquele filme, aquele conteúdo no cinema ou no teatro. Mas se acompanhado dos pais, o estado não tem poder nenhum para proibir. O estado não pode ter esse poder. Não pode. Se você acredita que o estado pode ter esse poder, desculpa, você vai ser um pai preguiçoso. Você vai ser um pai ou uma mãe que não vai investigar o que seu filho está assistindo e quer que alguém decida as coisas por você. Quem tem que decidir as coisas a respeito da educação do filho é o pai e a mãe. O estado pode até auxiliar classificando por idade as coisas. Classificar. Entenda bem, classificar. Mas a decisão soberana é do pai e da mãe. Ah, mas pode ser nocivo pro jovem? Não tem problema. Quem decide é o pai e a mãe. Se o pai e a mãe acreditam que o filho tem condições de assistir aquele material, consumir aquele material, decidido, acabou. Não tem mais discussão. Não importa se outras pessoas dizem que pode ser nocivo. O pai e a mãe disseram que ele pode, acabou, não tem mais. Eu não posso deixar outra pessoa decidir por mim o que eu vou fazer com meus filhos. Eu não tenho filhos, mas enfim, eu não posso. Eu não poderei, eu não poderia. Fazer filho é legal, fazer filho é gostoso. Quando ele é pequeno é bonitinho, fofinho, enche de roupinhas legaisinhas. Mas ele vai crescendo e as responsabilidades dos pais também vão aumentando. Os pais têm que assistir o que o filho assiste, têm que entender
entender o que o filho gosta, se achar alguma coisa inadequada, explicar pro filho por que é inadequado. Eu não acredito em proibição para esse tipo de material, para esse tipo de coisa. Pais que simplesmente julgam o material inadequado pro filho ou filha e não deixam ele assistir sem saber realmente do que se trata, sem ter assistido, sem ter tentado entender, me desculpa, você não tá exercendo seu papel como pai ou mãe. Ser pai e mãe é educar. E educar faz parte de entender o que o filho está assistindo, ouvindo, o que o filho e filha está consumindo, para discutir com ele, ela, aquilo que está sendo consumido. Por que ele gosta, por que ele não gosta, de quais personagens ele gosta, de quais personagens ele não gosta, por que ele gosta de tais personagens, por que ele gosta de tais atores, de tais artistas, cantores. É isso que é ser pai, é isso que é ser mãe. É difícil de fazer, às vezes o filho não quer se abrir, porque os pais vão impondo, e aí o filho não vai se abrir porque acredita que o pai vai proibir. Então tem que chegar e conversar numa boa, tentando entender, não usar o Estado, o poder do Estado como muleta. Deixar que o Estado decida certas coisas por você é preguiça de querer ser pai, e querer ser mãe é preguiça de educar. Ah, mas eu não tenho tempo, eu trabalho o dia inteiro, não faça filho. Fez filho, aconteceu um acidente, falhou o remédio, falhou a camisinha, dá pra adoção que tem família que quer educar o filho direito, e não precisa usar o Estado como muleta. Desculpem, esse é um vídeo polêmico, de opinião forte minha, mas eu penso dessa forma. Me incomoda muito deixar que o Estado decida coisas por mim. Eu sou totalmente a favor de plebiscito ser toda semana, pra gente votar sobre leis e tudo, toda semana e votar. Eu sou muito a favor disso. Por mim não existia parlamento, senado, Câmara dos Deputados, não, a gente votava tudo, sobre tudo. Põe lá o texto, explica o texto pra gente, a gente vai lá e vota. A gente decide. O Estado não devia decidir. A gente devia ter plebiscito o tempo todo. Tem uma galera conversando na frente de casa, se vocês estiverem escutando, me desculpe. Não tenho como impedir. Mas é essa a minha opinião. Me desculpe a quem se sentiu ofendido, mas eu não posso esconder a minha opinião só porque alguém vai se sentir ofendido. A minha opinião é essa, doa a quem doer. Só um recadinho. Sexta-feira eu não consegui colocar vídeo porque, além dos problemas na montagem do estúdio, a gente teve um velório de uma amiga pra ir. Então não deu pra fazer o vídeo de sexta. Eu ia deixar o vídeo de sexta pra hoje, mas surgiu essa polêmica do Deadpool, eu resolvi falar. Então o vídeo que era pra sair sexta e iria sair hoje vai sair na sexta. Me desculpem, mas entendam o meu lado. Eu quero ser soberano sobre meus filhos e sobre as minhas decisões. Eu não quero que o Estado decida por mim. Deixa seu like, compartilha o vídeo, me segue nas redes sociais com o Pranaguia Best. Deixa seu like. Deixa o que você acha aí embaixo, você concorda comigo? Você discorda? Deixa seus comentários, por favor, com educação. Muito obrigado e falou.